amigos, esse é o Através da Música. Hoje vamos receber uma cantora extraordinária. Estou falando da minha querida amiga Maria Eugênia. Por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim. Doce ou atroz, manso ou feroz, seja bem-vinda, Maria Eugênia. Obrigada, Fernando. Tava com bacana, saudade. Bacana, tá? Muita saudade. Chafim. Obrigado, muito bom estar aqui, irmão. Obrigado pela presença maravilhosa. Toda vez que vocês vêm aqui, a audiência. Opa, e o nível bom da música, né? Eu fico tão alegre. Essa canção, Caçador de Mim, porque. Foi pra mim hoje, né? Eu pedi pra abrir o programa com Caçador de Mim. Eu estava indo pra Inhumas, eu, João Caetano e Shaul, pra o Gremi. E nossa, tinha saído o disco do Milton Nascimento com essa canção. A gente ficou conhecendo ela no carro à noitinha. E isso ficou gravado, assim. E a sua interpretação é a mais bela. Ai, que bom. Obrigada, assim, Fernanda. Obrigada. Tem uma história interessante da Elis Regina, que ela costumava não gravar canções que alguém já havia gravado. A não ser que ela tivesse a certeza que faria melhor. Que ela poderia, poderia, né, acrescentar alguma coisa. Aí, né, ela queria gravar o
Viola em Luarada, e certa feita o empresário cobrou dela: você não ia gravar Viola em Luarada? Ela disse: não, a voz de Deus já passou por ali. É Milton, né? É, Milton já cantou. É engraçado, é curioso essas coisas, porque também quando a voz se distancia tanto, assim, né? Milton Nascimento é uma voz muito marcante, mas as músicas dele são tão boas de cantar, são tão profundas, que eu acho que acaba dando certo cantar. Assim, eu também morria de medo. Você fez uma releitura, né, Maria Eugênia? É, sim. Tanto na música Companheiro também, que foi a abertura da novela da Globo, é uma releitura maravilhosa. Parece que foi composta, assim, recentemente por você e tal. É, precisa achar o seu jeito, né? Eu costumo falar que música é igual roupa. Você tem algumas, assim, que você olha e fala, ih, cabe certinho em mim, não preciso nem experimentar. E às vezes tem um que tem você acha muito bonita, experimenta, não, é pra você, não ficou bem. Não é pra você ainda, você tem que amadurecer. Tem músicas que precisam de um tempo. Oi, Eugênia, elegante, né? Antes de mais nada, pra gente começar o bate-bola de hoje, queria que aqui na Câmara da Verdade você nos dissesse quem é Maria Eugênia. Se apresente, por favor. Maria Eugênia, mãe de Natália, com muita história pra contar. Às vezes feliz, às vezes alegre, às vezes triste, vivendo sempre profundamente. Filha de quem? Júlia Alencastro Veiga, filho, e Bartira Tereza de Almeida Pacheco Alencastro Veiga. Se casada com esse aqui, Luiz Chafeia. Perdendo. Que legal. Você é a sua família é da cidade de Goiás? Sim. Parte família, da família, né? Parte da família, né? Alencastro Veiga. Sim. Eles vieram de Goiás, um dos pioneiros aqui. E uma linda história, né? Pessoas que fizeram bonito, assim, pessoas que... Fazem, né? Fazem bonito, né? Mas que tem artistas, muitos artistas na família, né? Minha tia Fifi, Maria Lucy Veiga Teixeira, né? Gustavo Veiga? Gustavo Veiga é primo de longe, mas é, né? Família. Talento, né? Demais, demais. Nossa, né? Demais. Eu amo. Sinhá, né? Da dança... E tios fotógrafos e Márcio Alencastro Veiga lançou um disco há pouco tempo, lindo. Sim. Marcinho, mas como é que, tá, que estão as coisas, a carreira, nesse momento da sua vida? Bom, a gente está com uma expectativa grande pela chegada do novo DVD, né? Que eu gravei em julho, gravei bem diferente assim, dos outros, gravei sem pensar em produção de show, porque os outros DVD foram shows gravados. Sim. Né? O segundo teve aquela parte toda, que inclusive agora que está sendo descoberta, né? Trabalho assim, em Goiás, que você gravou conosco, né? É, que você foi um dos participantes. Pois é, aquela lindo, gravação, né? Que nós fizemos, nossa, lá na Casa de Cora, ao vivo com o Pedro Braga, ela faz parte de um filme do Sim. Edson Luiz de Almeida, que está indo para tudo o festival do mundo aí, com nós dois lá. Olha... esmagavam, levantei a pedra rude dos meus versos. É lindo, é histórico aquilo, né? É verdade. E agora eu consegui refazer esse segundo DVD, aí a gente fez uma capa mostrando essa segunda parte. Muita gente não descobriu, não tinha descoberto a segunda parte. Pra mim, inclusive, aqui entre nós, agora que passou 5 anos, é a minha dodói, assim. Eu acho bacana também. Toda vez que eu vejo aquilo lá, eu fico emocionado, porque a música, as letras da Cora, né, que eu musiquei, e quando te passei isso... Ajuntei todas as pedras que vieram sobre mim. Cora Coralina, né? E isso foi uma das primeiras... Pode contar a história aqui? Vamos lá. Contar a história. Foi assim, eu descobri essa música... Aliás, eu falei de você nesse negócio que a Célia fez e tal, falando dos meus 25 anos de carreira. Eu primeiro falei do meu começo em festivais. A primeira vez que eu pisei no palco do Teatro Goiânia foi pela mão de dois grandes artistas e dois grandes fazedores de cultura, né? As pessoas, você e Carlos Brandão. Opa! Você e o Carlos Brandão são duas pessoas que estão aí batalhando, onde vocês estão tá acontecendo coisa, né? Estão movimentando a cultura, estão dando espaço para quem está começando, estão fazendo acontecer. Legal, isso foi bastante... vai continuar acontecendo. Mas a coisa mais linda, eu fui cantar no centro...
Centro Cultural 11 de Maio, no negócio de direito lá, que tinha um palco. Aí tinha um negócio sobre Cora Coralina, eu fui na sua casa pegar essa música. Eu fui lá na sua casa aprender, não tinha esse negócio, vou mandar por e-mail. Não. Eu fui lá na sua casa pegar, você lembra disso? Aprender a música e cantei essa música. Quantos anos atrás? Aí eu tive a felicidade. Ficou isso guardado, né? E ficou, eu não esqueci. Depois eu compus mais duas, dois poemas. Ficaram três músicas. E vamos cantar? Vamos. Ai, ai, ai. Vamos ai, lá. Ai, ai. Vamos lá. Ó o coro. O meu amor me deu um beijo. Ai, ai, ai. Esses que a gente faz. Ai, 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 ai. Eu naveguei a noite inteira. Ai, ai, ai. No barquinho da paixão. A ela tem um beijo doce. Ai, ai, ai. Que faz um homem se perder. Ai, ai, ai. Olhar que nem fogueira, ai, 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 pra incendiar o meu coração. Eu já andei por todo canto, por entre estradas do sonhar. A lua cheia quer o manto, e o cobertor quer o luar. Um homem sem carinho fica assim sem direção, feito sabiá sem mim. O amor que é verdadeiro faz a gente enlouquecer. Quer chamego o tempo inteiro, toda hora quer prazer. Quando os olhos de quem ama viram noite de luar, quando o desejo chama, quando o vento agita o mar, nosso amor. Roupa no varal. O meu amor me deu um beijo. Vocês que a gente faz. Ai, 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 ai. Eu naveguei a noite inteira, ai, ai, no barquinho da paixão. Ah, ela tem um beijo doce que faz um homem se perder. Ai, ai, ai. Um olhar que nem fogueira. Ai, ai, ai. Pra incendiar o meu coração. Bacana, hein? Essa música parece música portuguesa, né? Ai, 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 gostoso. Tem tudo a ver com fado, não é? É um shot fado. Eu tinha acabado de voltar em 98 da Expo Lisboa. Ele fez essa música assim pra mim. Assim. Ah, então tem a ver mesmo. Tem a ver. E a gente estava falando agora há pouco do DVD que você gravou, isso. Que está prestes a ser lançado, né? Isso, não falei nada dele, né? Não, pode falar assim. Não fale muito, porque quando você for lançar, vai ser aqui no Através da Música. É verdade. A gente está lançando os discos lugar, todos, né? Hein? Lançamos do Pádua, da Grace Carvalho. Todo mundo está vindo aqui. Tanta gente boa fazendo coisa legal, né? Aí Tom faz Chris, cinco anos que eu não lanço nada também. Novo. Então, é? Deixa eu esperar então com ansiedade, né? Lançamento de gala, né? Tá certo, tem que ser. Tem que ser. Mas foi muito, muito. O disco foi gravado onde dessa vez? Não, foi um DVD. Foi gravado um disco também. O disco é misturado, tem outras coisas também de estúdio. Sim. Mas o DVD foi gravado no Teatro Sesc. Sesc Centro.
É muito legal aquele teatro, espetacular. Né? Espetacular. Mas não foi com o público, foi bem diferente. Ah, fechado, né? Foi fechado. Assim, porque dá mais calma, né? Porque eu com o público, eu fico preocupado o tempo inteiro com o público. É duas preocupações, né? São duas preocupações, é a preocupação da produção e tal. É. Então, a gente fez uma coisa completamente livre para quem estava gravando. E quem estava gravando teve também um apoio bacana. Eu tive a produção da Lei Estadual de Cultura. Sem lei, a gente não consegue nada. Lei Goiáses, né? Lei Goiáses. Lei Goiáses, e também teve uma coprodução do Canal Brasil. Ótimo. Das outras vezes, os dois DVDs passaram no Canal Brasil e tal. Ah, mas dessa vez, eles quiseram fazer uma parceria, eles me indicaram um diretor, uhum. Paulo Fontenelle, ele veio para cá, junto também com o diretor de fotografia, Arthur Farinon, que fez uma iluminação linda. Aguardem. Pois é, aguardem. Um trabalho bacana por aí. Bacana. Por falar em Sesc Centro, Chavinho, eu queria aqui, no Através da Música, parabenizar de público o excelente trabalho que o Sesc Goiás tem desempenhado com a cultura. Esse teatro do Sesc, do centro, ali pertinho do Liceu, é uma joia, né? É. Eu queria parabenizar o doutor José Evaristo Santos, né? Ao doutor Júlio. Né? E a Fernanda, por esse trabalho, né, incomum que o Sesc tem realizado. Eles são uma equipe maravilhosa, Cláudia, Geneia, que são diretores. E as intenções são muito boas, eles são muito organizados, muito bacana. E tudo tem o padrão de fazer as coisas bem feitas. Outro dia eu estava fazendo um show para eles, um congresso nacional. Eu disse que o Sesc tem feito no Brasil mais do que o Ministério da Cultura. Senhora, sem dúvida. É muito, né? Sem dúvida, sem dúvida. Sem dúvida. Eu vou fazer meu primeiro show agora no Sesc. Vamos lá? Matança. Vamos lá, Matança. Uma nova Matança. Aí na parada, isso. Né? De Jatobá. Muito conhecida na voz do meu querido Xangai. Cipó caboclo tá subindo na viró. Chegou a hora do pinheiro balançar. Senti o cheiro do mato da emburana. Descansar, morrer de sono na sombra da barriguda. De nada vale tanto esforço do meu canto. Pra nosso espanto, tanta mata já vão matar. Tal Mata Atlântica e a próxima Amazônica, arvoredos seculares, impossível replantar. Que triste sina teve cedro nosso tempo, desde menino que nem gosto de falar. Depois de tanto sofrimento, seu destino virou tamboreto de mesa, cadeira, balcão de bar. Quem por acaso ouviu falar da sucupira, parece até mentira que o jacarandá, antes de virar poltrona, porta-armário, mora no dicionário, vida eterna militar. Quem hoje é vivo, corre perigo, e os inimigos do verde da sombra ao ar. E se respira, e a clorofila das matas virgens destruídas vão lembrar que quando chegar a hora, é certo que não demora. Não chama Nossa Senhora, só quem pode nos salvar. É Caviúna, Cerejeira, Baraúna, Imbuia, Pau d'Arco, Sova, Juazeiro e Jatobá. Gonçalo Alves, Paraíba, Itaúba, Loripe, Paracaúba, Peroba, Mascaranduba. Carvalho, Mogno, Canela, Induzeiro, Catuaba, Janaúba, Arueira, Araribá. Pau Ferrangico, Amargoso, Candeleira, Mandiroba, Copaíba, Pau Brasil, Jequitibá. Quem hoje é vivo, corre perigo. Que barato, hein? Bom, né? Show. Daqui a pouquinho a gente tá de volta com Luiz Chafin e Maria Eugênia aqui no Através da Música, tá? Fique com a gente, não saia daí.